Bom, avançamos bastante nesse jogo. Quer dizer, não muito, né? Agora, vou entrar comendo menos.
Checkpoint. Ah, tava precisando disso. Aí tudo bem, aí esse mito me atrapalhou. Quando tomar dano é empurrado para trás, não há o que fazer. Justo quando eu ia pegar a vida, e o jogo foi. Não, não vai pegar, você vai morrer primeiro.
Não acertei. Errei. Ai, eu acerto uma. Foi difícil acertar. É impossível não tomar dano.
Eu devia ter usado o projeto, não sei mais o que dizer. Só que não, esqueci que o pulo não é suficiente. Uau. Duas vezes morrendo. Vamos! Pensando que eu tenho o dia todo para faturar isso? Vamos, seu mito chato!
fala aí o jogo. Vendo meio normal. Quando você quiser, jogo. Ele apenas bloqueou. Eu achei que ele fosse criar o tremor e me enganou. Meu Deus! Nossa, tô indo muito mal. Agora ele fez o quê? Nossa, eu vou morrer, cara. Tal de burrice. Uau! Isso foi horrível! Primeira vez que eu morro um chefe! Mas por quê? Porque provavelmente minha resistência baixa, porque tudo me desfavoreceu. Porque provavelmente é tudo 1 bilhão de vezes mais difícil. Ele tem uma resistência baixa, tudo saiu mal, eu não pude desviar de nada, ele agiu de maneira imprevisível que eu não pude me evitar, e aí deu no que deu. Deus, o que agora? Alô? Pra começar logo.
sempre salta quando. Ah, meu Deus, eu não tô acreditando que eu tô vendo. O jogo quer que eu acredite que eu tô errado e o jogo tá certo. Ah, meu Deus, eu não posso mudar a direção. Alô? Sei que é pior, o jogo lento, ser interrompido enquanto eu tô gravando, um telefonema de ninguém que ninguém responde, ou tudo ao mesmo tempo. Caramba, cara. Desculpa pelo menos ser um lixo. Desculpa pelo menos ser um lixo. Ah, meu Deus, sério, jogo, sério, você vai me fazer falhar na maneira mais estúpida possível? Eu queria ter um tanto de energia, mas não tem! Tudo tem que dar errado comigo! Só que eu tô jogando com esse personagem ridículo! Que é ruim demais! E apanha muito. Apanha pra qualquer coisa. Fala sério, meu irmão. Dá um tempo, dá uma chance pra mim, jogo. Nossa, eu tô errando tudo que eu tenho de direito. Desde quando ele ficou tão difícil assim? Alguém me diz o que está acontecendo nessa batalha que está me fazendo morrer pra qualquer coisa! Meu Deus, cara, eu não acredito que eu vou ter que refazer essa fase toda de novo, porque esse cara morre fácil, toma dano fácil, e ele é me faz errar de propósito, porque sabe que eu preciso acabar logo com isso e me faz morrer 300 milhões de vezes. Eu odeio essa dificuldade, cara. Eu odeio esse personagem também, que é um pro lixo. Desculpa, essa é a verdade, é um pro lixo. Se fosse bom, não apanhava tanto. Segunda vez que eu morro. Parece até que eu tô tendo o regresso de tudo que eu fiz nos últimos 3 jogos que eu joguei. Jogar com o Mega Man é uma beleza. Com esse cara aí é um verdadeiro. Por favor, me deixa vencer, me deixa passar essa fase. Eu não quero fazer ela tudo de novo, não. Inacreditável, eu fiz a fase totalmente bem, tirando as 2 vezes que eu morri por coisas inacreditáveis e estúpidas. Fazer o que eu mereço é tomar game over na cara e fazer a fase toda de novo? É sério? Uau! Nunca vi um negócio desse. Desculpa, Tronome, mas a culpa não é minha. Simplesmente é muito fraco e aguenta pouco golpe. E não consegue desviar dos golpes de maneira correta. Simples é, mas a culpa não é minha. Não dá tempo! Não dá tempo! E o pior é que eu não consegui nenhum tanque de energia, o que é mais irritante ainda. Parece que o jogo tem razão e eu tô totalmente errado de tentar. Meu desespero é tanto que agora eu tirei 2 rodas e uma delas vai me ajudar.
série, porque você pula no pior momento possível. Porque você me prejudica sempre, jogo. Por quê? Por quê? Por quê? Isso me deixa irritado. E eu tô gastando meu poder à toa. Porque esse cara desvia de tudo que eu faço. Não, essa batalha não é fácil. É fácil, não de fácil mesmo. Na dificuldade normal é essa brutalidade extrema. Por favor, me ajuda a vencer, jogo. Por favor, imploro. Por tudo que é mais sagrado. Ganhei, nossa, cara, eu não acredito que eu perdi duas vidas por causa desse chefe. Duas. Inacreditável. Morri quatro vezes por causa de estupidez. Duas no chefe, duas na fase. Agora eu tô com duas vidas só. O jogo diz que eu tenho uma vida. Na verdade, é uma vida. Se chegar a zero, vai ser a minha última vida. Se eu morrer, é game over. Boa sorte em não morrer nas próximas fases. Que aí eu vou tomar game over e vou voltar a ter duas. Como se eu não merecesse ter muita vida. Sabia que isso ia acontecer. Sabia que se eu jogasse minha dificuldade acima de fácil, eu ia me prejudicar bonito. Ia acabar a diversão pra mim. Por isso que eu jogo, prefiro jogar Mega Man no fácil. Porque é muito mais divertido do que jogar em dificuldades maiores. Difícil deve ser ainda pior que isso. Aí eu não, provavelmente com Maya Game eu vento 300 milhões de vezes. Não pode travar nada no fácil, porque Capcom tem alergia a jogos fáceis e jogos na dificuldade fácil. Pelo visto é isso. Qual o problema em jogar no fácil? Pra mim não faz mal nenhum. Pra quem tem complexo de perfeição, que quer jogar tudo no complicado, aí prefere jogar algo mais difícil. O que essa porcaria de telefone quer? Alô? Número errado. Por favor. Toda hora é negócio que não presta. Eles acham que é o meu pai que tá falando telefônico. Na verdade, não é, sou eu.
Bem, três já foram, faltam um, cinco. Vamos pro próximo. Bladesman. Nossa, atirei pro lado errado. Isso é brutal, cara. Crap, tava atirando. Eu achei que fosse dar tempo de usar o escudo, mas acabou acontecendo aquilo. Eu podia usar o escudo quando estivesse no chão também, seria muito bom. Ah, meu Deus. Porcaria, erra tudo. Você tá brincando que faz isso? Não faça e não fazer isso não. Só porque eu tô jogando nessa dificuldade brutal e aí. Pô, eu quero aquilo, cara. Eu quero aquilo. É, eu quis pegar, mas como eu tive que tomar dano. Nossa, a dificuldade é pior. Se eu de alguma forma conseguir zerar esse jogo nessa dificuldade, eu vou jogar com o próprio personagem no fácil, porque. Ah, meu Deus do céu! Se eu morrer agora, eu vou ter que começar do zero, e não vai adiantar nada. Porque se. Eu não tô zoando que eu falo que esse personagem é um pro lixo. Se fosse bom, eu passava dessas coisas sem tomar dano. Mas não, eu tenho que sofrer ao extremo e ter que repetir coisa a cada milissegundo porque adoro o jogo que tem que complicar as coisas pra mim. Ai de você se não me deixar subir a escada, ô jogo maldito. Tá, o jogo não é maldito, é a dificuldade que é um saco. Mas Capcom sempre tem que complicar as coisas. Eu já tô perto de morrer, porque eu tomei dano quando não devia tomar.
Nada de recuperar HP. Nada de recuperar HP. Ah, cara. Nada facilita nessa droga. Eu tô quase morrendo. E eu tô com uma vida também. Tem esse detalhe. Ah, não, cara. Cada hora é um negócio pra ferrar. Eu tô com uma vida só. Se tivesse com um monte, tudo bem. Mas eu tô com uma vida só. E aí você nasce inimigo. Na maior sacanagem. E eu tenho que voltar. Porque se eu não voltar, eu vou cair no espinho e morrer. Só que pra alegria da Capcom, pra minha felicidade, ele renasce inimigo quando você toma uma distância. Eu só acerto um tiro. Ó, finalmente fica de HP, mas pra variar tá no espinho. Se eu cair no espinho, eu morro na hora. Eu tenho duas opções, ou morrer pra espinho ou morrer pra dano. Esse cara só toma 3 danos e morre direto. Meu Deus, isso é um desastre isso. É um desastre isso. Eu ia morrer de qualquer jeito. Ou você ia pra esse machado maldito, ou você ia pra essa droga de espinho. Desespero bateu e não tinha o que fazer. Essa coisa morre com 6 tiros. Meu Deus, eu sou horrível nesse jogo. Sou horrível nesse jogo e a sorte não sorri pra mim também. Boa sorte não morrer pra uma porcariazinha dessa. Vai embora logo! Eu não tô com paciência pra ficar esperando você, não. Oh, meu Deus, isso é estúpido, cara. Ah, tem mini-chefe ainda. Ótimo. Eu nem lembro o que eu vou enfrentar agora. No fácil, eu fiz sem problema. Vamos ver como é que vai ser aqui. Principalmente que eu tô jogando Pro Man, que toma dano pra qualquer coisa. E toma dano muito depressa. Ah, esse negócio aqui. Ah, não tava lembrado disso. Achei que não fosse atacar, mas ataca. Cara, se eu errar o tempo, eu vou tomar game over. E eu errei o tempo! Eu sabia que isso ia acontecer, porque sempre o jogo tem que me favorecer.
Não dá pra ser perfeito nessa droga. Principalmente com esse personagem que toma danozinho. Toma um danozinho já é o suficiente pra ferrar tudo. Meu Deus, eu não acredito que eu tô passando por isso. Eu tenho que fazer. Eu tô tremendo aqui, cara. Tô tremendo, que nem vara verde. Minha mão tá tremendo a beça. Esse jogo é um drama no normal. Eu tô jogando aqui. O olho também te causa dano. É sério? Ah, que mais vai inventar, Capcom? Eu vou tomar bem pior agora que esses bichos espinam, é isso? Dá um simples pulo e quer que eu inventa mil maneiras de me ferrar. Meu Deus, cara, isso não tá acontecendo. É possível eu ficar aqui 1 trilhão de horas? E eu errei o tiro, que ótimo! Não adianta nada pular nas plataformas, porque, como sempre, o jogo lixo tem que me ferrar. Sim, eu estou reclamando com razão, porque eu não queria jogar essa dificuldade, mas para eu destravar qualquer coisa nessa droga de jogo, eu vou ter que jogar no difícil. No normal. Normal disfarçado de difícil. Sim, eu estou entrando em pânico, porque mas devia só acabar a partir do momento que eu decidi jogar com esse personagem maldito. Esse jogo tem que demorar pra morrer. Sério, eu sei que é um chefe, mas faça-me um favor. Já passou da hora de facilitar as coisas pra mim. Me disse que tem checkpoint depois disso. Ou será que checkpoint vai demorar também pra aparecer? Pior que não vai adiantar nada, porque se eu morrer, é minha última vida, eu vou ter que iniciar o jogo todo, a fase toda do início. Agora que eu lembrei. A menos que eu consiga uma vida extra de algum jeito. Só que como Capcom adora complicar as coisas, não vai acontecer. Só se eu der muita sorte. Checkpoint, mas. Adivinha, é minha última vida e eu não estou com HP cheio. HP, energia que seja. Ah, você tá brincando, né, ô Capcom? Não tinha como não tomar dano, esse bicho fica. Sacaneia comigo, cara! Parece que eu não posso ter menos facilidade nessa droga de jogo. E agora eu tenho que calcular ficar um ano perdendo tempo. Ótimo! Não posso pegar parafuso também. Não posso fazer nada nesse jogo. Estou proibido de ter progresso nesse jogo. Eu sempre tenho uma coisa para me ferrar. O Mega Man, essa altura, eu estaria arrasando com a fase, mas eu tô sendo arrasado por causa dessa dificuldade estúpida que esse personagem toma dano pra qualquer coisa. Fala sério. Fala sério, Capcom! Eu não posso ter momentos de vitória. Eu tenho sempre que passar sufoco e morrer.
É o que essa quieta não quer que eu faça. Que eu morra na vida real, perca minha alma saindo pela boca e. E tenha uma eternidade de sofrimento. Ao tentar jogar essa birosca de jogo com esse personagemzinho fraco. Mesmo que essa coisa maldita deixe cair item de cura, o que não é o caso. Páfos é importante, mas eu preciso de energia. O jogo me ferra e não me deixa ter progresso. Meu Deus, isso é um absurdo, cara. Isso é um absurdo. Absurdo. É sufoco atrás de sufoco. Ah, você tá brincando que tem mais inimigo, chato. Essa dó de inimigo. Ah! Jogo estúpido. Jogo estúpido maldito do caramba. Tá, não é um jogo estúpido. A fase que é insana. Que ótimo! Muito obrigado, Capcom! Muito obrigado, sua mó estúpida! E olha que o melhor é... Eu tenho que falar alguma coisa, essa droga me faz errar! Cara, honestamente... Caramba! Eu queria mover pra baixo! O jogo me fez ficar preso na mesma coisa, apertar o botão errado! Meu Deus, cara, isso é babaquice da Capcom, cara. Aqui, por que colocar um personagem tão fraco, toma burdoado de dano e não pode fazer nada pra evitar o pior? Agora eu vou ficar de lentidão pra me sacanear. E se eu pausar a gravação, vai demorar um ano pro negócio salvar. O vídeo salvar, e aí vai deixar o jogo lento e eu sei lá o que eu vou fazer pra mim também. Pelo amor de Deus, bicho, isso é ridículo. Isso é ridículo. Colocar inimigo justamente quando você precisa passar a droga da parte. É porque não importa quem você é, você está condenado a se ferrar e jogar os jogos que nós conhecemos para ferrar a vida do jogador. E não diferença nenhuma diversão. Jogar no fácil não é uma opção. Ah, meu Deus, bicho. Olha só o que essa Capcom faz, cara. Sim, a Capcom é culpada, não sou eu. Lente bem, caramba! Tá fazendo de propósito! Pode ferrar o jogador que... Jogadores inocentes como eu, que não merecem nada de ruim. E... aturar coisas insanas e brutais como essa. Devia ter mais de um checkpoint, aliás, devia ter muitos checkpoints. Porque tem muita coisa necessária nessa droga. E de novo essa loja de inimigo renascendo a cada tela que você volta. Tem inimigo pra todo lado! Tem inimigo pra todo lado! Você não tem descanso nessa droga! E eu errei todos os tiros que pude. Porque esse menino tá voando. E aí complica a minha vida. Vai embora logo, seu chato. Eu quero passar essa fase. Eu não sei como é que eu vou passar com pouca vida. Eu não peguei nenhum tanque de
energia que recupera HP. E a sacanagem. Sacanagem nesse jogo pouco é bobagem. Tem que sacanear o extremo. Eu vou por cima. Nossa, preciso muito disso. É, quer saber? Eu vou fazer isso. Lógico que não vai acertar, porque acertaria. Esse inimigo só a prova de acerto. Só pode, cara. Só pode. Eles vão até onde você tá. Nossa, preciso daquilo. O problema é como eu vou pegar. Nossa, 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 cara. Nossa. Valeu, jogo. Você gosta de sacanear. Nossa, finalmente, cara. Um ano pra fazer a coisa acontecer. Ah, não, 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 não faz isso comigo, Capcom. Meu Deus, isso não acaba. Sacanagem atrás de sacanagem. Pelo menos eu tenho uma vida. Eu estou certo quando eu digo que esse jogo é uma sacanagem. Uma sacanagem sem igual. Queria poder usar o item, o jato, mas infelizmente não tem espaço para colocar. Esse negócio é, tem limite de tempo, que se eu desse longo pra caramba para poder usar o jato. Aí eu tenho que me virar aqui para não fazer, para não fazer lixo. Nossa, preciso muito daquilo. O problema é. Ah, não. Para com isso, Capcom. Para com isso, Capcom. Nossa, dois inimigos, sério? Tá bom, me diz que a fase tá acabando. Ótimo, mais inimigo, mais inimigo. Não pode poupar inimigo. Ah, ótimo, chefe. Finalmente. Meu Deus. A situação é desesperadora aqui. Não vou poder enfrentar com tanque com a vida cheia, então eu vou ter que usar isso. Não, lixo de controle. Thank you.
Que botão tem que apertar pra ativar o... Pra recuperar recuperar o poder. Ah, meu Deus. Eu acho que eu tô fazendo papel de idiota aqui. O jogo fica lento de propósito, porque sabe que eu preciso recuperar a munição e não faz o que eu quero. Blaze Man, no normal. Na minha cabeça. Tá lutando assim, já vai ser difícil. De novo, não foi certeiro. Tudo tem que ser um drama na minha vida. Já que nem os esperava, porque senão eu ia morrer. E aí eu teria que refazer de novo e usar o tanque pra recuperar a arma de novo. Que aí seria um desespero total. Mas finalmente eu consegui vencer sem morrer, ótimo. Aquela morte no início foi uma coisa desagradável. Tudo poderia ter sido mais tranquilo se eu não tivesse morrido naquela parte. Mas nessa fase e esse chefe não foram tranquilos. É nessas horas que sente falta de jogar no fácil. Esse personagem é muito fraquinho e toma dano pra qualquer coisa. Aí as coisas complicam. Sim, eu reclamei praticamente o vídeo todo, porque essa é uma das mais difíceis do jogo todo. Eu por pouco eu não morri para esse chefe. Quase a mesma coisa que aconteceu em Mega Man 1 quando eu derrotei o Fireman. Quase morrendo. Thank you.
Bom, quatro já foram, faltam quatro, mas dois que eu vou enfrentar, vou deixar para a próxima. Então, obrigado por aguentarem esse sofrimento que eu passei e até a próxima.